Bom, vamos falar da notação renascentista, tá? Pelo que se pode compreender ao averiguar se as diversas inovações operadas no campo musical, aliadas à temática da impressão, como a invenção da imprensa, tornou-se necessário criar um mecanismo de produção musical mais rápido e barato. Assim, para que a escrita musical pudesse cada vez mais expressar as intenções do compositor, possibilitando também que o intérprete, sem confusões, conseguisse aceder à mesma de uma forma mais veloz e clara, conjugaram-se esforços em prol do melhoramento do aspecto da notação musical da época, né? Desse modo, tendo em conta que a notação negra, até aqui utilizada, acabava por acarretar algumas desvantagens, como ambiguidade, né? Todas as figuras negras, né, acabava confundindo ali. Ou, por exemplo, o excesso do consumo de tinta, né, que, tal como já foi referido, poderia ser negra ou vermelha, comentando por Ulrich Mitchell, que afirma que quando no século XV se aumentaram os formatos dos manuscritos em fólio, papel, resultou pouco prático para encher com tinta preta as cabeças das notas grandes, né? Então ficava muito caro, né? E cansativo e dispendioso você está colorindo ali, né, no papel lá, as notas grandes. Então, adotou-se a chamada notação branca, por volta de 1425, inicialmente em França, né, que possuía os mesmos princípios mensurais que a notação negra e que poderia ser vista assim como uma consequência direta da invenção da imprensa, né? Então, para facilitar, eles começaram a deixar as figuras maiores brancas e as figuras menores pretas, né? As notas deixaram de ser inteiramente negras, apresentando-se apenas com contorno preto. De mencionar que para essas inovações, muito contribuíram os pensamentos de diversos teóricos, como Jean Desmoulins, autor do Speculum Musicae, que nós já vimos, né? Davy e Lucy, Guillaume Dufay e Guillaume Banchoix, né? Foram os primeiros compositores a utilizar essa notação mensural branca. Como você pode ver nessa figura aí, certo? Além disso, alargaram-se ainda muito, devido à escola franco-flamenga, as variadas figuras da notação musical, né? E os valores rítmicos, desculpe, que estavam implícitos nessas figuras, claro. Surgiu aí a cocheia, a semicocheia, posteriormente a fusa e semifusa. Ao ser adicionado cochete e hastes a essas figuras também, criando-se, desculpe, igualmente novas pausas, tornando-se também necessário destacar a mudança da forma das notas que se operou nessa época também, sendo que as mesmas anteriormente quadradas ou formadas como losango passaram a ser redondas, né? É uma outra coisa importante a destacar no Renascimento, a mudança de figura e lógico de chegar no Renascimento em relação ao surgimento da imprensa, né? Veja essa figura aí, as notas são em formato losango, mas já tem até a semifusa, certo? Fusa, semifusa e tem até uma outra figura aqui, que não está em uso mais, né? Então, essas figuras formadas por losango passam a ser redondas. Mas isso não foi uma coisa que foi totalmente abolida, né, nesse período. Essas figuras do formato em losango, elas ficaram ainda sendo utilizadas, né, até o século XVIII, mais ou menos, né? Por outro lado, na notação branca, a coloração negra das notas possibilitava a obtenção de diferentes valores rítmicos, né? Permitindo a formação de tessinas, né? Por exemplo, em que três notas negras, né, vão ser ali agrupadas, né? Então, isso é bem importante.
Além disso, foi nessa época que se começou de forma progressiva a utilizar a chamada barra de compasso. Isso é bem importante, muita gente tem curiosidade. Tal como a Donald Groat e Claude Palisca, né? São dois autores aí lá do História da Música Ocidental e do livro também do Massan, né? E também é confirmado pelo teórico Lampard, de 1537, através de um exemplo de uma obra de Josquin des Prez e Isaac, né? Eles já escreviam composições utilizando esse esquema aí. A barra atrás referida era principalmente utilizada na música instrumental, né? Desse modo, aqui ressaltar que enquanto a igreja se preocupava em encontrar e incrementar um sistema de notação de música vocal ao nível da música para instrumentos, trabalhava-se sobretudo na feitura das chamadas tablaturas, né? Baseada num sistema de notação instrumental dos gregos, utilizando-se letras, números, outros símbolos, né? Colocados sobre representações das cordas, teclas ou outras, né? Facilitando a leitura dos intérpretes, né? Dos instrumentos de sopro também usavam tablatura, né? Até hoje usam, né? Para soltas doces, por exemplo, né? É aquele sistema lá que fica só os buraquinhos. Eu já vi, quando eu estava começando a estudar, eu via a música escrita para flauta doce nesse sistema de tablatura. Esse sistema é muito menos confuso que todas as regras existentes na notação da igreja, embora nela se inspirasse em alguns aspectos, né? Variava de país para país, né, o sistema de tablatura, sendo também diferente consonante ao instrumento para o qual era desenvolvido, tal como se pode observar nessa figura aí, onde você vê um sistema de tablatura para clavicórdio, né, de Sebastian Widom. As pautas de 5 linhas, que eram muitas vezes substituídas por outras com 6, 8, 11 linhas, dependendo do texto, né, se tornou universalmente aceite, né, como a que deveria ser utilizada para a música vocal, por exemplo. No entanto, no que concerne a música instrumental, era frequentemente usada outro tipo de pausa, né? Por exemplo, né? Ressalvando-se, por exemplo, o exemplo do próximo slide, na medida em que, para o órgão, era usual aparecer uma pauta de 6 linhas para a mão direita e outra de 8 linhas para a mão esquerda, como esse exemplo aqui, né? Uma pauta para órgão, foi uma obra escrita em Nápoles em 1600. Aqui a gente tem algumas figuras da evolução das claves, né? Por exemplo, a clave de Fá, por exemplo, né? A gente pode contemplar, né? Ela vai ter, durante o período da invenção da notação musical, até o Renascimento, onde nós adotamos já um formato que é atual, que é o formato atual, ela vai mudar bastante, né? Pode observar aí. Da mesma forma, a clave de Dó, que eram as duas principais claves usadas, e a clave de Sol. Então, a clave de Sol, no início, ela acabou ficando como referência, né? No início, tá? No século XVI, né? Ela ficou basicamente restrita à música instrumental. Sobretudo, segundo Michaels, ela era associada ao violino, né? Era muito comum isso, né? As claves serem associadas a instrumentos e a determinado tipo de voz nesse período, né? Quando as restantes claves estavam, estas encontravam-se também relacionadas, tal como hoje, a diferentes instrumentos, e em termos de música vocal, eram dispostas na clave consonante à textura das vozes, que poderia variar, né? Como nesse esquema aqui, né? Você vê clave de Dó na primeira linha, para o soprano, né? Na segunda linha, para o meio soprano,
na terceira linha para o contralto, na quarta linha tenor, aí no barítono já na clave de Fá, na terceira linha, e aí no, a clave de Fá na quarta linha para o baixo. Então, outra coisa interessante, que é uma rica profusão de novos instrumentos, né, na Europa, que foram reunidos em famílias, chamados consortes, né? Talvez esta palavra tenha vindo de concerto, reunião em latim, desejando extrair um som homogêneo da música, né? Assim apareceram os consortes de flauta doce, ou seja, as famílias de flauta doce, viola da gamba, cromorne, como nós já vimos naquela aula sobre instrumento medieval, né? São basicamente os mesmos instrumentos. Então vamos ouvir agora um exemplo musical muito interessante, né? Geralmente um primeiro violinista, ou no caso um cantor mais experiente, dirigia os ensaios, né? Depois foram surgindo os mestres de capela, a figura do maestro ainda não era uma figura central nesse período. Vamos assistir, geralmente o cara ensaiava lá, né? Sentado num cravo, ou num instrumento de teclado, ou num instrumento de viola, ou algum daqueles instrumentos, né, medieval. Sim, são feitas experiências acústicas, ou seja, já colocando corais em lugares diferentes da igreja, né, ou daquele lugar, ou daquela sala de concertos que vai acontecer aquele espetáculo lá. E existem já efeitos vocais variados, gritos, resmungos, som de animais, entre outros. Nós já vimos até em obras, em motetos, né, passados, né, não sei se vocês estão lembrados. Vamos assistir.